gente, bom dia. Olha como amanheceu aqui no domingo. Nublado e trovejando, ó. Misericórdia, vai vir chuva hoje, viu? Bastante chuva. Tá trovejando muito e o céu tá muito nublado. Hoje a previsão aqui é de chuva, muita chuva. Já tá começando a chover já, olha. Já a chuvinha já começou.